só dinheiro é ter com quem contar. aqui no Sicredi não é só dinheiro ter com quem contar é sonhar é realizar é crédito é acreditar é todo mundo prosperar não é só dinheiro é conservador é arrojado é moderado é investir sem perfil é determinado aqui no Cicred, não é só dinheiro, é com quem aqui no Sicredi não é só dinheiro é a Ana, é, é a, a dona, dona Ana. Ana. É de grão em grão, é uma grande plantação. É, é seguro, um é consórcio, é, é por é, é Não é só dinheiro, não é só um bolo. Piscina, Piscina milho, é seu sonho, sob medida. É ser atendido, atendido sem sofrência. No app na vida, no zap na, na agência. É gerente pra te funcionar. Nunca te empurrar. É, é com quem contar. Maria, Paula, João, Bruno, Osvaldo, Hélio, Léo, Ana. Bruno. Muito bom dia, estou no ar com mais um Pode Melhorar, seu podcast semanal, toda segunda-feira, a partir das 10 horas, diretamente aqui do estúdio da rádio Circulando Jovem Play. Vão sendo todos muito bem-vindos. Que hoje promete, hein? Hoje o assunto é feminino curado/relacionamento e dinheiro desbloqueado. Que é que tem a ver feminino com relacionamento e dinheiro? Então, ó, vão se chegando, vão se acomodando. Eu sou a Patrícia Rezende, terapeuta integrativa sistêmica, mentora de mulheres e empresas. E eu estou muito feliz em conduzir esse programa. Acredito que hoje já é a sexta edição nossa aqui. Daqui uns dias a gente vai estar perdendo as contas, né? <laughs> e o que mais é possível, não é mesmo? O que mais é possível que a gente nunca considerou, né? E como pode melhorar ainda mais. Eu abro o programa de hoje fazendo agradecimento. Olha só, eu estive esse fim de semana. Deixa eu falar aqui do ladinho, quem está aí assistindo a gente. Olha que legal, gente. Eu estive na quinta-feira. Numa palestra pela Metalúrgica Pérola, entreguei para todos os colaboradores ali na Semana do Cipate, foi muito legal. Eu entreguei uma palestra sobre a gratidão, o poder da gratidão para ativar bem-estar e felicidade, e foi muito legal ver todo mundo engajado, todo mundo, nossa, entregando o máximo deles lá, né? A gente pensa assim, ah, vão ficar tudo meio tímido, meio sem gração, né? Nunca ouviram falar sobre isso, mas parabéns, eles me surpreenderam. E gratidão, todo o apoio que eu recebi aí do pessoal que estava lá junto para tornar o evento muito bom, muito gratificante. E outro recado também, é agradecer aqui. Ao Comitê Mulher Sicred Paranapanema. Serrana, que inclusive é, são os parceiros aqui da Circulando Jovem Play, né? Secred é um dos maiores parceiros aqui da rádio. Foi lindo! Imagina mais de 70 mulheres juntas, reunidas, a força, o poder que foi isso. É, gente, a, a, a vivência, eu entreguei uma vivência de quase três horas, eu fiquei conduzindo lá essas mulheres. Então, a Léo, Léo, querida coordenadora aí do Comitê Mulher lá de Bandeirantes, gratidão pelo seu sim, né? Pela sua confiança em me chamar. E a Luciana Janine, né, daqui de Cambará, que foi quem me indicou e, claro, que estava lá presente também. A vivência foi viver, amar e prosperar. Viver, amar e prosperar. E hoje eu vou trazer um pouco de vocês aqui, como se fosse uma continuidade do que eu entreguei lá. Claro que lá eu entreguei dinâmicas, é, uma vivência, coisas práticas. Hoje eu vou trazer para vocês aqui, então, alguns conhecimentos, consciências, para a gente expandir um pouco mais isso e o porquê que quando a gente cura o feminino, então, a gente vai melhorar relacionamento, dinheiro, saúde e o que mais é possível, tá joia? Gratidão! Bora lá então, vamos começar hoje. Então olha só, feminino curado, dinheiro desbloqueado, relacionamento, saúde e assim por diante. Primeiro a gente precisa entender que tudo é polaridade. Polaridade é a dualidade. Nós estamos num mundo, nesse planeta Terra, onde tudo é dual. É certo e errado, bom e mal, feio e bonito, é, feminino masculino. Então aqui começam a perceber também que eu não estou falando de gênero. Ah, ela tá falando de gênero, opção sexual, nada disso. Eu estou falando da nossa essência. Nós temos uma essência feminina e uma essência masculina. Nós mulheres, nossa essência é feminina, homens masculino. Porém existe uma dança, uma dança nós precisamos aprender a nos movimentar entre essas polaridades, feminino e masculino, para que a gente encontre um equilíbrio nas nossas vidas, nos nossos relacionamentos, com o dinheiro, com a saúde e assim por diante. Então imagina dois ímãs. Dois ímãs, pego o um exemplo, uma metáfora, que uma, uma analogia. Dois ímãs na mesma polaridade, eles se repelem, não é mesmo? Pega o um ímã. Dois ímãs na mesma polaridade, eles não vão se juntar, se conectar, eles se repelem. Então, quando uma mulher que tem uma essência feminina, ela está vibrando muito alto no masculino, o que, que vai acontecer? Ela vai repelir homens que estão na essência, na energia masculina. E aí acaba atraindo homens que vão estar na polaridade mais feminina. E qual que é o problema disso? Se nós mulheres começamos a atrair ou a fazer com que na relação esse homem que tinha que estar na tua potência masculina, no seu, na sua ação, na sua força, no prover, né, no sustentar a casa, tudo que o homem vem e traz, esse homem ele começa a se sentir enfraquecido dentro da relação, ou quem não está numa relação vai atrair um homem que ele está mais Enfraquecido não no poder masculino, então é como se a mulher passasse a se tornar muitas vezes a mãe desse homem. Ela é quem manda e desmanda na casa. É sobre isso que eu vou falar. Num primeiro momento, quando nós estamos ali muito nessa energia masculina e a gente repele homens masculinos e atrai mais a, o feminino. A gente pode até se sentir um pouco conectada, porque a gente vai começar a receber atenção, cuidado, só que logo a gente percebe que aquilo está sufocando, a relação começa a não, não dá mais aquela atração magnética que a gente fala que tem né? entre o um homem e a mulher, uma essência feminina e masculina. Então, muitas vezes o relacionamento passa a não dar certo. É, a gente vai ficando desconectada, perde admiração, perde aquela questão de tesão mesmo, né? Desculpe o horário falar, também os ouvidos das crianças. Mas a gente começa a se distanciar um pouco da relação homem-mulher, essa química que existe e todas as consequências que eu vou trazer hoje aqui para vocês. Então, existem características do feminino. E nós precisamos estar, nós mulheres, conectadas com essa essência. Uma mulher que tem essa essência no feminino, ela está saudável, ela está inteira, ela é um convite. Agora, se ela está numa, é, um excesso de masculino, ela vai se tornar controladora, irritada. E aí eu vou trazer mais as consequências também. Então Peguem essa chave. A essência feminina é alegre, é amorosa, é intuitiva, magnética. Nós, mulheres, quando nós estamos na nossa essência feminina, a gente é receptiva, nós colocamos os nossos dons, nossos talentos para o mundo. Porém, a gente começa a acreditar que nós somos os estados que nos colocaram. Em que sentido? Através de tudo que nos aconteceu, nossos traumas, nossas crenças, dificuldades. Questões com pai, com mãe, principalmente com mãe, que a gente vai ver que tá ligado muito aqui o feminino com a mãe, padrões comportamentais. A gente passa a acreditar que nós somos o estado, que nós estamos. O eu estou e não o eu sou. O eu sou é amoroso, receptivo, acolhedor, intuitivo, magnético, tá? E isso tem tudo a ver com as nossas relações amorosas. Então, mulheres que estão aqui, por favor. Escutem isso. E os homens também, tá? É muito importante os homens também saberem o que é que está acontecendo de repente dentro da relação de vocês. Isso tem tudo a ver com relação amorosa, autoestima, prosperidade. Então, se vocês mulheres estão aqui e se percebem irritadas, falta de paciência, tudo na sua hora, no seu jeito, no seu tempo, que mulher se vê assim, me diga. <laughs> começa a desconfiança exagerada, competição, comparação, se sente frustrada, percebe bloqueio com dinheiro, desorganização financeira, falta de libido. Outra coisa, quando a gente está desconectado do nosso feminino, a gente começa a ter um excesso de peso, porque a gente está inflamada no excesso de cortisol. Vem as dermatites, todas as itens, unha quebrada, cabelo caindo, só pensa em trabalho, trabalho, trabalho. São várias as consequências de quando nós estamos desconectadas do nosso feminino e o nosso corpo ele começa a ficar todo inflamado e começa a gritar para nós. Outra coisa, mulher na, no excesso masculino, né, sem estar nessa essência feminina. Começa a não dar muita prioridade para momentos românticos, né? A semana passada foi dia dos namorados. Eu trouxe aqui as cinco linguagens do amor. Se você está no excesso masculino, nessa tarefeira, né? Executora, resultado, resultado, tudo no seu tempo, controladora, irritada, você não vai ter tempo. Você vai achar que momento romântico é perda de tempo. Então, não vai querer demonstrar carinho, afeto nem se emocionar, nem se permitir chorar. Então, cansaço extremo. Tá joia? Agora, de onde vem isso? A maior guerra. De onde é essa maior guerra? E outra coisa, falando em maior guerra, eu não estou aqui falando, gente, com todo o respeito, de movimentos feministas, tá? Quando eu tô trazendo esse tema hoje, não é isso, não é esse movimento feminista, porque isso, isso é uma guerra também. Isso é uma guerra que fica uma batalha: homem e mulher, direitos iguais. Isso vai fazer você se inflamar cada vez mais e ficar cada vez você Vocês lutam contra o um masculino se enchendo de energia masculina. É algo que não tem muita coerência, isso. Talvez por falta até de conhecimento mesmo. Que quando você combate o masculino, para combater esse masculino, você está se enchendo de energia masculina e se afastando cada vez mais do seu feminino. Mas de onde vem essa guerra? A maior guerra do feminino e do masculino é da sua mãe e do seu pai dentro de você, principalmente de um movimento interrompido em direção a essa mãe desde a sua infância a presença da mãe como assim Patrícia provavelmente a presença da mãe na sua casa foi ausente ou inexistente de repente a mãe adoeceu teve divórcios falência morte abandono de repente essa mãe ela precisou realmente trabalhar porque os nossos pais precisam trabalhar sair de casa dar sustento por comida na casa comida em casa trabalho só que você criança nós crianças e eu me incluo nisso nós não entendemos isso. Hoje, o nosso adulto entende. O nosso adulto entende que os pais precisaram se ausentar para a questão de ter dinheiro, trabalho, comida e tudo mais, sustento em casa. Mas nós, crianças, nós não entendemos isso. E a gente sente um movimento interrompido, nós, mulheres, aqui falando, em direção a essa mãe. Então, a mãe, muitas vezes... Quando, outro, outro ponto, muitas vezes essa mãe se torna o pai e a mãe dentro de casa, né? Até tem uma palavra que muitos usam aí que é a pai. Quem já ouviu falar pãe? Que é a, mãe, a pai e mãe? Pai e mãe, muitas vezes essa mulher ela ficou sozinha, criou os filhos sozinha e ela precisou se encher dessa força dessa guerreira e tudo mais. Então a mãe passou a ser a representatividade de força dentro de casa. E se esse pai ainda está na casa, normalmente o pai é, é colocado como a parte mais amorosa, mais doce. Cuidado também se vocês percebem isso em casa. Onde a mãe é a força, o pai, ou é o pai é o mais submisso, ou o pai é o mais doce, o mais cuidadoso. É por quê? Porque tá invertida essa polaridade, tá? E se a gente percebe que as nossas mães são a fortaleza, essa guerreira dentro de casa, muito provavelmente a avó também era, as tias também têm essa postura, que é a energia masculina. Então, se vocês se observam em Cada ponto que eu vou começar a falar aqui, muito provavelmente vocês têm questões para curar com a mãe e todo o sistema familiar materno, pois isso vem de gerações em gerações. Então a gente precisa ter o pai como força, senão a gente perde a força, ou a gente vai com uma força adoecida, a gente se torna essa mulher tarefeira, tarefeira, exausta, se sente uma panela de pressão. Não tem mais vontade de fazer nada, a vida é trabalho e, e ir para casa, dormir, descansar. Está invertendo os papéis. Onde a mãe é força e o pai o feminino, nascem as mulheres guerreiras. E isso é exaustivo demais. Guerreiro é o, é o homem, essa força do guerreiro. A mulher é o acolhimento. Em alguns momentos, nós precisamos nos, nos trazer força, claro que sim. É aí que entra o equilíbrio que eu comentei agora. A gente precisa de um momento de força, de ação, de execução, de realização. Isso vem do masculino. Quando esse masculino está saudável dentro de nós, a gente faz isso com naturalidade. Quando isso não é de naturalidade, de forma saudável, essa força, exaustão, realização, execução, concentração, foco, isso se torna um peso, tá? Então, se você é uma mulher que é de metas, de resultado, porém você se sente exausta, cansada, é porque você está num excesso, você está despolarizada, como eu estive, tá? Eu falo isso de propriedade. Durante muito tempo eu estive nesse papel de ser a guerreira, de ser a que resolvia tudo dentro de casa, fora de casa, no trabalho. Eu, eu vim de um corporativo onde a maioria era masculino, os gerentes, os líderes masculinos. Então eu precisava ter essa postura, né, de foco, concentração, meta, de, de voz de comando. Mas isso era dentro da empresa. Quando eu ia para casa, eu precisava me recordar que eu era uma mulher, uma esposa, uma mãe. Só que eu não separava o papel. O mesmo papel que eu exercia dentro da empresa, eu levava para dentro de casa. Consequência, comecei a me adoecer, o relacionamento começou a ficar complicado, ao ponto de quase aí nos separarmos. É o próprio trabalho, o dinheiro, tudo começou a virar de ponta cabeça. Até que eu comecei a perceber que eu estava fora do meu lugar, que eu não estava na minha essência feminina. Ainda que eu me maquiava, que eu me arrumava, porque algumas mulheres podem estar pensando, imagina, eu sou feminina, eu me arrumo, eu, eu passo maquiagem, eu me visto né, com vestido. Não é só isso. O movimento é de dentro para fora. Tudo que a gente briga, é algo que está dentro. tá joia? Então, quando isso falta dentro, tudo que falta dentro, nós vamos buscar fora como meio de compensação. Então, pode ser que você compense o que falta dentro com trabalho. Pode ser com comida. Com excesso de atividade física. né? Atividade física é maravilhosa, mas sabe essas mulheres que não conseguem viver sem estar dentro de uma academia e se exercitando? Está fugindo de algo tá fugindo de algo, a não ser que seja o seu trabalho, né? Seu, a sua função ali. Mas olha para isso: os excessos e as compensações em trabalho, em comida, às vezes sexo, às vezes a própria atividade física. Compra, né? Materialista que quer comprar, comprar, sai. Meu Deus do céu, eu preciso comprar roupa, sapato, preciso, preciso disso. Prazeres imediatos. Prazeres imediatos é uma sensação de preenchimento falsa uma falsa sensação de preenchimento para receber atenção, cuidado. Então, quando a mulher desbloqueia a fonte, que é o feminino, ela libera gerações. Quando nós mulheres nós desbloqueamos a fonte, quando a gente cura o nosso feminino, nós melhoramos o nosso fluxo do dinheiro, nós melhoramos o nosso relacionamento, clientes começam a vir, a gente aprende a se posicionar e deixamos de estar exaustas, paramos de adoecer. Então, se a mulher está vibrando nesse excesso de energia masculina, a energia, lembre, eu não estou falando aqui de gênero, excesso de energia masculina, ela vai atrair problemas com dinheiro, os clientes não vêm, relacionamentos problemáticos não consegue às vezes cobrar o justo valor não se posiciona sentem se exaustas muitas vezes você também pode ser aquela boazinha sabe a síndrome da boazinha que agrada todo mundo se doa se doa se doa tá se doando para todo mundo se doando fazendo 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 e se hum, secando por dentro adoecendo por dentro então eu espero que tudo que eu estou falando aqui hoje para vocês esteja sendo tocado em algo aí no seu coração. Eu entreguei essa vivência lá para o Comitê Mulher, né? Como eu comentei agora, para a gente resgatar essa essência feminina e elas puderam compreender os prejuízos de estarmos desconectados, então, desse feminino, tá, joia? Deixa eu ver o que eu mais preparei para vocês aqui, que legal! Então, fiquem com isso, quem puder anotar não tá conseguindo anotar agora? Volta depois, vai estar tá essa esse podcast vai estar tá nas nossas redes sociais, né? Aí volta, assiste, compartilha, gente. Lembre de compartilhar também tudo que a gente recebe e a gente multiplica. Isso é maravilhoso. Ao curar o seu feminino, prestem atenção nisso. Então, ao curar o seu feminino, seus relacionamentos tornam-se incríveis. Você melhora o fluxo do dinheiro, os clientes começam a vir. Você se posiciona, deixa de estar exausta, para de adoecer. Repetindo aqui o que eu acabei de comentar com vocês: então, problemas de saúde, dificuldade de relacionamento, sentir-se exausta, irritação, impaciência, excesso de controle queda de cabelo, unha fracas, as, as dermatites da vida, falta de libido. Recapitulando então, tá? Agora o benefício, Patrícia, tá, eu entendi os prejuízos e começo a me perceber em várias situações. Então, qual é o benefício disso, de resgatar essa essência feminina? Vocês vão melhorar a saúde, bem-estar, os relacionamentos serão melhores, vocês aumentam a prosperidade na vida, né? Não só financeira, porque a, a prosperidade ela engloba o estar bem em todas as áreas da vida. Aprende a se posicionar na vida, nas relações, passa a ter uma vida mais feliz, mais íntegra. Então, o feminino é intuição, gente. Intuição. Eu não sou nada intuitiva, não tá na sua feminilidade, né, no seu feminino. É feminina, é intuição, é criativa, usa os talentos, sabe usar a coragem, que é a ação que vem do homem, sabe usar sim essa coragem. Tem uma força, tem uma força saudável. Ela é autoconfiante, alegre, amorosa, sabe pôr limites saudáveis e respeita os seus ritmos pessoais, a sua ciclicidade, tá? É, quando uma mulher ela decide se curar. Eu, eu trabalho a visão sistêmica, né? E o Bert Hellinger, que é o criador das constelações sistêmicas familiares, ele diz que quando uma mulher decide se curar, ela se transforma numa obra de amor e compaixão, já que ela não se torna saudável somente a si própria, mas também a toda a sua linhagem. Então, olha como a gente trabalha a cura do feminino, essa cura da mulher, ela deixa o homem ser homem, né? Porque ela para de, de se colocar fora do lugar dela, ela deixa esse homem se colocar no lugar dele, no papel dele. E aí, quando uma mulher decide se curar, ela se transforma nessa obra de amor e compaixão. Olha que lindo isso! Porque ela não se torna saudável somente a si própria, mas também a toda a sua linhagem as gerações futuras, seus filhos, suas filhas. E a gente também honra e agradece todos que vieram antes né todos os que vieram antes essas mulheres que não puderam realizar os seus sonhos que muitas vezes não puderam viver o relacionamento que gostaria então é esse é o recado de hoje a gente pode expandir muito mais isso muito mais isso gente tem muito assunto para ser tratado tá é, mas percebam isso porque muitas vezes, você não teve a presença que gostaria da mãe, não teve a presença que gostaria é, do pai, e você foi para a vida adulta, então, com esses traumas, com esses bloqueios, e talvez nem se desse conta que muitas vezes isso tudo vem da falta do feminino dentro de você e o um masculino saudável, né? E aí, como a gente saber então essa diferença né, energética, masculino, feminino? Como eu disse, há uma essência em você masculina, há uma essência feminina e nós temos as duas energias. Então, e, trazer o equilíbrio. Como nós podemos trazer? Deixa eu comentar aqui com vocês. Sinais de que você não está na comunicação feminina. Vamos, vamos trazer um pouquinho mais de exemplo? Você, você acha que você é o homem da casa? Porque eu falava isso, né? Eu falava isso não para o marido que tá aqui, o marido tá aqui ouvindo, mas eu falava nas minhas rodas de conversa: ah, eu que sou o homem da casa. Eu, se não sou eu, fazer acontecer, nada acontece. Quem mais se vê nisso? Bate no peito para falar, né? Eu que mando e desmando. Mulher, você faz isso? Você bate no peito e tem orgulho de dizer que se não é você resolver as coisas, nada funciona. Você costuma falar que o teu marido é um bunda mole. <laughs> Desculpa o termo aqui. Mas a gente fala, ah, é um bunda mole, se não sou eu acomodado, você está tirando essa força dele. Porque você está no excesso masculino, assim como eu estive. Deixa esse homem ser homem, volta a ser mulher, deixa ele fazer. Para de querer mudar o outro de acordo com o que você julga, certo? Para de ser extremamente controladora, de não, não ter flexibilidade, de ficar na postura de cobrança, de acusações, sabe? É, volta a ser romântica, se deixa esse homem fazer, deixa, deixa ele tomar decisões, pergunta a opinião dele, deixa ele fazer as coisas em casa, tá? Então, é, eu vou deixar um recado aqui, acho que a gente está indo para os finalmente. Tem muito o que falar ainda. Se vocês quiserem saber mais sobre energia feminina, masculina e tudo isso que eu estou trazendo, a gente pode continuar e não pode melhorar da semana que vem. Mas agora eu quero deixar um recado, um convite, tá? Olha só, vou fazer um convite aqui, bem pertinho aqui de vocês. Olha esse livro, gente, que maravilhoso. Ó, Mulheres que Correm com os Lobos, da doutora Clarissa Píncula Estes. Ela é uma psicóloga e psicanalista junguiana. Eu tenho um grupo terapêutico chamado As Lobas, que eu estou com vagas abertas. Nós vamos começar dia 8 de julho. 8 de julho agora começa a próxima turma. Eu estou finalizando uma turma e a gente abre vagas. Fica o convite para quem quer. Se aprofundar nesse universo feminino, curar suas questões. É um grupo onde nós vamos fazer um estudo desse livro e também eu vou trazer todas as minhas práticas, ferramentas do que eu trago nas mentorias, nos cursos, treinamentos. Eu tenho também algumas mulheres convidadas, que são outras terapeutas, aromaterapia ou outros dons, outros talentos também. Que a gente une forças para encorajar cada mulher a realmente é, destravar seus dons, seus talentos, seus, suas habilidades, né? E é um grupo maravilhoso, fica o convite. Quem sentir de participar, me manda um direct lá no Instagram, de repente, ou deixa ali no, nos comentários também do YouTube, onde vai estar. Tá esse podcast gravado vai ter um link, inclusive na gravação desse podcast. Vai ter um link ali onde você pode até fazer a sua inscrição. Porque, além de ser um grupo, ele é um grupo onde tem um pequeno investimento para fazer parte do grupo oficial, mas um pequeno investimento mesmo. Porém, eu entrego muita coisa gratuita. Então, dia 1 de julho vai ter uma vivência gratuita que é Desperte a Mulher Selvagem que habita em você. Para você resgatar o seu feminino, entrar em contato com a sua intuição, sua criatividade e aprender a se posicionar na vida e nas suas relações com coragem e confiança. Essa é a terceira vivência que eu estou entregando gratuita. Tem um grupo do WhatsApp, tudo isso você vai poder se inscrever. Então, de repente, você. Quer experimentar o que é esse grupo As Lobas? Vem para essa vivência gratuita como forma de experiência e poder escolher, então, tá joia? No mais, é isso, gente. A gente tá chegando no finalzinho aqui do Mais Um Pode Melhorar. O seu podcast semanal, toda segunda-feira aqui na Rádio Circulando Jovem Play. Gratidão mais uma vez, ouvintes. E Robertinho sempre aqui, né? Apoiando. Beijo grande, gente. Bora encerrar então. Até o próximo. Até o próximo. lembre de seguir nós lá no YouTube, Circulando Play, Patrícia Rezende, Rezende com S. E é isso. Fiquem bem, fiquem com Deus. Uma semana abençoada aí para todos nós. Tchau! Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Aqui no Cicred não é só dinheiro ter com quem contar. É sonhar, é realizar. É crédito, é acreditar, é todo mundo prosperar. Não é só dinheiro, é conservador, é arrojado. É moderado, é investir sem perfil determinado. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Aqui no Cigre não é só dinheiro, é a Ana, é, é a, a dona Ana. Ana. É de grão em grão, é uma grande plantação. É seguro, é consórcio, é povo, é, pomposo, é Não é só dinheiro, não é só um bolo. Piscina, Piscina milho, é seu sonho, sob medida. É ser atendido, atendido sem, sem sofrência. No app na vida, no zap na agência. É gerente pra te funcionar, nunca te empurrar. É, é com quem contar. Maria Paula, João Bruno, João Bruno Osvaldo Hélio Léo